passei um tempo afastado por uma lesão e voltei agora me divertindo. Graças a Deus, de volta a competir, eu tava com saudade. Preciso fazer uma bateria boa, ver se é sempre meu um pouco de ansiedade, então já fui meio que arriscando pra dar aquela soltada e consegui pegar umas ondas boas ali, aí fui trocando, melhorando. Pô, fiz uma nota, uma média muito boa, assim, satisfeito com o que eu fiz na água e tentar melhorar nas próximas baterias. Uhul! Foi difícil porque eu fiquei ali no mesmo pico mais ou menos que o Uri, caiu na bateria, achou uma zona boa, fez 2-8. Eu fui procurar a mesma vala, mas já não tinha mais na bateria da gente. Consegui fazer um 5 e um 4 ali, tá bom. Importante que eu passei e tô ajudando o Brasil aí na próxima, vou esperar o próximo round. Valeu? Graças. O mar tá bem difícil, tá difícil pro surf e ainda tá mais difícil ainda pro bodyboard. A onda tá um pouco gorda, um pouco não, bastante gorda e sem força, então tá bem complicado. Mas acho que eu tive um pouco de sorte ali na bateria, até que subiu umas duas balinhas ali pra mim. Eu consegui fazer um 4 e outro 4 e pouco e consegui ficar em primeiro aí na bateria. É isso aí. Salir de cuarto de final, pasé la segunda colocación y la onda está muy difícil encontrar la onda porque el mar está muy movido, pero tuve suerte de pegar dos ondas buenas y aseguré mi pasada, así que contento y quiero pasar a la final y toca una semifinal muy difícil, al parecer con Uri Baradao, que es uno de los más fuertes junto a los otro brasileño y espero pasar.